rapaziada, interrompendo aqui o vídeo só pra avisar vocês sobre o GG Standoff, o melhor e maior site de abertura de caixas do Standoff 2. E clicando no primeiro link do comentário fixado, você vai ser redirecionado ao site, onde você vai clicar em recarregar e aplicar esse cupom que está aparecendo aí na tela, tá bom? Com isso, você vai estar recebendo 20% de bônus no seu depósito aí, lembrando que tem vários métodos de pagamento, tá bom? E guys, além de abertura de caixas, o site conta também com diversas outras funções, tá? Por exemplo, contrato de troca, melhorias de skins e missões diárias aí que você pode estar resgatando em gold, tá? Então, cara, não perca tempo, clica no primeiro link aí nos comentários e venha fazer parte do GG com o Liuzeira.
anti-terrorists win. Has been planted.
terrorists win.